Aí por aqui, gente, ó. Caldeirão da pamonha tá aqui, ó, a todo vapor. A minha mãe botou aqui, ó, a churrasqueira aqui. Caldeirão aqui em cima. Wesley, vem cá pra gente mostrar aqui pro pessoal. O quê? Eu vou tirar aqui o negócio. Abre aí um pouquinho. Aí, gente, a pamonha aí cozinhando. Bota a tampa agora. Pronto. Aqui tem um caldeirão de pamonha cozinhando. Ó, todo vapor. Fica mais ou menos quantas horas, mãe, aqui no fogo cozinhando? 3 horas, minha. 3 horas cozinhando, gente. Aí, ó, todo vapor. Aí aqui, ó, mais um caldeirão cozinhando aqui também, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Ela bota as palhas assim por cima, que é pra poder abafar mais a pamonha pra cozinhar. Aí tá aí cozinhando. E aqui ela e a Patrícia novamente, ó. Estão aqui no segundo round do milho. Agora tá milho pra cozinhar e milho pra assar, que não pode faltar, né? As duas muito cansadas, mas estão aqui, ó. Esse milho aqui, manhã trouxe do roçado dela aqui, ó. Que ela e painho plantou, né? O milho aqui, ó. Aí os milhos estão ali. Ela já foi lá, tirou milho do roçado ali, ó. Trouxe. Aí, ó. Milho aí pra todo lado aí. Pra comer assado. Comer assado, comer cozinhado. Comer pamonha, comer canjica. E estamos por aqui assim. E agora eu vou fazer um bolo de milho. E olha só, gente, que maravilha. Olha essa fumacinha aí, ó. Faz aí faz um aí. Agora, ó. Depois de tanto trabalhar, né? Vale a pena. Todo esforço. Olha só, gente, que maravilha. Quer botar lá na mesa? Que eu levo lá pra mesa. Que maravilha, gente, olha só. Pamonha da vovó Lourdes. E olha só, a outra aqui, ó, mexendo o angu. Não vai pegar lá, não. Deixa eu terminar aqui, que tá querendo endurecer já. Olha aí, gente. E aqui, ó, acendendo a fogueira aqui, ó. Você já viu botar fogo em fogueira? O vento dá assim, aí vai esquentando Mas aí a o vento lenha. não tava deixando. É vento demais. Gente, aí o vovó acendeu a fogueira ao contrário. Tudo ela fala no vento. É desse jeito, é desse lado aqui, ó. Pra poder o vento ir soprando o fogo e esquentando. Demais, cara. Aí ele acendeu a fogueira na parte de trás, ó. Meu Deus do céu, vamos embora. Aí ali, gente, ó como é que tá a luz do poste lá de casa, ó. Antes era uma luzinha fraquinha, amarelinha, ó. Agora tá lá, ó, clareando bastante lá, ó. Aqui, acendemos aqui a fogueira. Vai, mamãe, vai, mamãe, vai, mamãe. Que pamonha gostosa, hein, Vivi? Tá boa? Nossa, que pamonha gostosa, tá docinha, né? Gente, aqui que tá um frio. Comer um negocinho quente assim, não é, Jennifer? Uhum. É tudo de bom. Eu não gosto. Esse negócio de queijo. Não, Queijinho aí, ou é coco?
É coroa. Pega. Eu também, ganhando. Oxe, o queijo sumiu, foi? E Vavá, tá gostosa? Tá uma delícia. Essa é a verdadeira canjica. O que o pessoal aí do Rio chama de canjica, aqui é mungunzá. Essa é a verdadeira canjica. E quem trabalhou tanto hoje, ó. Trabalhou tanto hoje, só vai comer esse pouquinho. Olha só. Se pode uma coisa dessa. O pai que trabalhou muito no roçado, ó, vai comer esse pratão. Aqui tá fazendo muito frio. E aí isso aí tá esquentando frio, ó. Tá quentinho. Isso aqui é o puro leite do milho, gente. Uma delícia. Aí tem os pamonhas, ó. E temos o bolo de milho que eu fiz, ó. Fiz com milho verde, tá? Que prato de bolo de milho. Aí virando. Ainda tem pamonha no fogo. Virando, a fogueira tá lá, ó. As crianças se divertindo. Olha o Miguel aqui, gente, ó. Oi, Miguel. Aí, gente, aqui na casa, ó, já temos janelas no lugar certinho delas, né? Tá aí, ó. É uma janela de alumínio. A gente resolveu colocar de alumínio a janela, porque ela tem essas gradinhas aí. Aqui foi colocada a porta. Eu vou mostrar por dentro, porque botou essa madeira aí por causa da chuva. Para a chuva não bater na porta, diretamente na porta, senão vai estragar a porta. Aí aqui a outra janela, tá com plástico ainda, ó. Eles deixaram assim, porque como eles chumbaram ela hoje, para não sujar ela de cimento. Vai, Vitória! Miguel com medo do cachorro, gente. Parece até que o cachorro não é aqui de casa, né? Meu Deus, olha o buraco da cisterna aí, menina, pra tu não cair aí. Aí aqui, ó, botou o basculante também do banheiro. Eu já coloquei um varal ali pra mim hoje, porque tava com esses dias de chuva aqui, tava com muita roupa para lavar. Aí hoje lavei bastante roupa. Aí aqui, ó, colocou o basculante da cozinha também. E já tá com medo. Aí vou entrar aqui dentro. Ó, cuidado aqui para não se machucar, tá? Aí deixa eu mostrar pra vocês. As janelas do quarto não colocou hoje, porque não chegou ainda, ó. Tchau, mamãe. Aqui também não colocou. Aí, ó. A janela aqui da sala, viu? A porta por dentro, ó. Ela abre essa partezinha aqui, ó. Esse negócio? Essa partezinha aqui do lado aqui, ela abre. E? Aí como chumbou ela hoje, não pode abrir. Ainda ela não pode mexer. Aí janelas também não pode. Falta vir a janela dali também. Aí faltam, no caso, 4 janelas. Já foi feita, ó, a instalação elétrica. Já foi feita, falta só passar o fio. Da tomada? É. Falta só passar os fios agora. Aqui ainda falta colocar o canduíte, ó.
Aqui na janela também vai ter duas tomadas, uma de um lado da pia e a outra do outro lado. Miguel tá com medo do cachorro. E esse daqui, ó, é o nosso cão de guarda aqui da casa. Vai ser nosso cachorro, né? Ele é do meu pai lá. Mas aí ele ama a gente aqui. Só quer viver aqui em casa. Aí a gente vai ficar com ele. Vamos cuidar dele. Né, Vivi? Pôr do sol maravilhoso aqui, ó. Então esse é o vídeo, gente. Se vocês gostarem, deixe seu like, comentem, compartilhem, tá bom? Tchau. Dá tchau, Miguel, dá? Tchau.